Essa dica não seria para evitar o retrabalho, né? Mas seria para garantir a satisfação do cliente depois da sua instalação. Limpe tudo, deixe tudo organizado do jeito que você pegou. Essa dica é para garantir que o cliente tenha uma boa impressão da sua instalação. Por mais que a sua internet seja boa, você instalou legal, fez tudo certo. Se você deixa tudo sujo lá, tudo bagunçado, o cliente ele pode ter uma má impressão da sua empresa, né? Técnico bagunçado, que empresa bagunçada, deixou tudo sujo aqui. Então, limpe e deixe o ambiente do cliente do jeito que estava. Não deixe fiapos, pedaços de fio, pedaços de capa, de cabo, fio de aço do cabo drop, ou conector, ou sujo o chão. Leve uma vassourinha ali e cate o resto dos cabos. Mantenha o ambiente limpo. Entregue para o cliente a excelência. Entregue para o cliente o ambiente da mesma forma que você gostaria que fosse entregue para você. Limpo e organizado da mesma forma que você pegou. Os cabos organizados, presos de maneira correta, tudo limpinho, tudo organizado. Isso vai fazer com que o cliente tenha uma excelente impressão do seu trabalho e essa impressão gera a percepção de qualidade. Por mais que a internet seja boa, se você deixa de qualquer jeito, o cliente pode ter a percepção de que esse provedor não é de qualidade, esse instalador não é de qualidade. Então, mantenha tudo organizado, tudo limpo. Isso não vai evitar retrabalho. Na verdade, pode até evitar um retrabalho, porque às vezes o técnico sai, o cliente não consegue falar na hora ali para o técnico, o técnico vai embora e aí o cliente liga para o provedor dizendo que o técnico deixou tudo bagunçado, tudo solto, tudo sujo lá. E aí, às vezes, o técnico tem que voltar lá para manter, para organizar aquilo ali. Então, já faça uma vez só, deixe organizado lá e limpo para que o cliente não reclame.